Bem, hoje vamos mostrar uma coisa não muito bonita, mas que acontece. É a segunda vez que acontece aqui no criatório. Esse pintinho é um pintinho Brahma. Ele nasceu com o cérebro para fora. Possivelmente não vai escapar, né? Totalmente para fora. Ele vai escapar. Problema na formação, né? A formação óssea da cabeça ficou deficiente, possivelmente. E o resultado é esse. O resultado é esse. Esse é um ganso, tá nascendo, ganso na leira pá. Esse aqui é um. Esse aqui é um sedoso do Japão. E esse aqui é índio gigante com gigante negro. Uma mistura. Ele nasce todo negro. Assim. Felizmente esse não vai sobreviver. Com certeza. Isso aí, pessoal. Se inscreva no canal. Deixe seu like se gostaram do vídeo. E ative o sininho de notificações para receber notificações dos novos vídeos. Um grande abraço a todos do Criatório Júnior Carlinhos.